E estamos aqui novamente mais uma vez. E hoje vamos trazer uma review de um combo entre canela, chiclete de canela e banana. Da Masaya. Bom, vou começar pelo cheiro, né? Vou começar pelo cheiro da canela. O cheiro da canela, ela me lembra um chiclete de canela de verdade. Sabe aquele chiclete de canela? Bom, o cheiro é aquela canela bem presente, forte. Dá aquela leve adocicada do chiclete. A canela é mais forte. Só que aí vem um chicletezinho assim, ó. Tá ligado quando você tá mascando o chiclete? É igual. Bom, agora vamos para o outro lado do combo. Pega ali o fumo de banana. Opa, muito obrigado. Quer dar uma fumadinha aí? O cheiro dessa fruta tropical, ela não é em si da fruta tropical. Acho muito difícil também chegar ao ponto certinho. Nunca vi qualquer outro sabor, qualquer outra marca que chegasse na banana. É bem artificial o cheiro. Só que é um cheirinho bom, tá ligado? Não chega a lembrar a fruta. Você comeria? Então come. Mas é bom. Dos que tem no mercado é o que eu mais gosto. E eu adoro fazer esse combo. Pra preparar o combo é facilmente. Coloca 50-50. Foda-se. Agora vamos falar das nuvens densas de fumaça. Vamos falar do sabor desse combo, dessa união. Mano, o sabor, quando você dá aquela puxadona assim, ó, bem mais rajante, a canela. Você sente o gostinho da canela e no finalzinho assim, ó, você sente aquela tocicada do outro integrante aí do combo. Sabe qual é, né? Mano, você tá dando aquela puxinha, vem aquele gostinho da canela gostoso. E como, tipo, por mais que seja o chiclete com canela, ele tem um doce, mas a... a banana dá aquela tocicada. O gostoso, mano, é porque, tipo, a canela... Eu não sei o que é a canela, tipo, ela é ardida. O adocicado do chiclete com a banana dá aquela quebrada. E dá aquela harmonizada boa no sabor, no combo. Harmonizada. Mano, não tem muito mistério esse sabor, tá ligado? É a canela com o chiclete e a banana. Cansa, mano. Bom, a nota pra esse combo aqui é só 9. Babuinhos. Não, gatuinos. Mas acho que pra dar aqui 10, faltava realmente o sabor exato da banana. Só não dou 10 por causa disso que eu falei. Quase isso. Tá aprendendo, calma. E não se esqueça do cupom de desconto Planeta Tufi no site da Air. Os panos mais deliciosos e gostosos, mano. E esses bonés, e tem óculos, e tem calça, e tem tênis. E agora com a promoção, com a coleção de inverno, mano, tem até os corta-vento. Cê é louco, tio. Então corre lá pra garantir a sua e não se esqueça do cupom Planeta Tufi pra ganhar seus 15% de desconto. É isso, vamos ficando aqui mais uma vez novamente.
Espero que tenham gostado. Não esqueçam de dar aquele like. Não esqueçam de se inscrever. Não esqueçam de curtir a página no Facebook. Não esqueçam de mostrar para toda a sua família. Para os macacos de plantão. Mostre para a sua família também. Porque é cada macaco no seu galho, né? Cada macaco no seu galho. Eu não me canso de falar. Mas o meu galho é na Bahia. O seu é em outro lugar. Oi, cada macaco.